A reunião da comissão especial aqui da Câmara dos Deputados para discutir o parecer sobre o pedido de impedimento da presidenta Dilma Rousseff durou cerca de 12 horas. Os debates começaram na tarde de sexta-feira e se estenderam até a madrugada deste sábado. O documento do relator deputado Jovair Arantes recomenda a continuação do processo contra a presidenta Dilma. Cerca de 50 deputados defenderam opinião sobre o relatório. Parlamentares da base de apoio ao governo federal apontaram vários problemas no texto. O deputado Carlos Aratini contestou a parte do relatório que considera existir indício de que 6 decretos de créditos suplementares editados no ano passado teriam desrespeitado a lei de responsabilidade fiscal. Esses decretos, eles não alteraram o contingenciamento de 80 bilhões de reais em despesas discricionárias no ano de 2015 e não impediram o cumprimento da meta fiscal. O deputado Everton Rocha observou ainda que quando se alegou que os decretos comprometeram a meta fiscal, que é a reserva de recursos que o governo faz para pagar juros da dívida, o ano fiscal ainda não tinha terminado e, portanto, não era possível saber se a meta tinha sido cumprida ou não. Não se pode olvidar o atingimento da meta e auferido em 31 de dezembro no exercício financeiro do que se refere à denúncia. A denúncia apresentada em outubro de 2015 alega o descumprimento da meta antes mesmo do fim do exercício financeiro. E ao encerrar-se, repita-se, o governo cumpriu essa meta fiscal. Logo, resta totalmente infundada esta alegação dos denunciantes. Na análise do relatório, a deputada Jandira Fegali considerou que não foi dado à presidenta Dilma o direito à ampla defesa previsto na Constituição. Não me surpreende e nem me decepciona, porque eu já esperava o conteúdo do relatório. Mas não esperava tamanha ilegalidade e inconstitucionalidade nesse relatório. Esperava uma manobra um pouco menos explícita no texto desse relatório. Em primeiro lugar, dizer que eu fui assídua em todas as reuniões dessa comissão e ficarei até o final do processo de votação, não apenas aqui como no plenário. E quero dizer que a minha primeira consideração da ilegalidade do relatório, ela se caracteriza por algo chamado cerceamento de defesa. O deputado Henrique Fontana retomou um dos argumentos da defesa da presidenta, que considera que os vícios do processo começaram quando o pedido de impedimento foi aceito pelo presidente da Câmara, Eduardo Cunha, que é réu num processo no Supremo Tribunal Federal, é investigado na Operação Lava Jato e enfrenta um processo no Conselho de Ética da Câmara que pode levar à cassação do mandato dele. Eu tenho convicção que a presidenta Dilma é uma mulher honesta, que procura enfrentar os casos de corrupção. Agora, não me digam que o político, um dos políticos mais corruptos da história do Brasil, terá legitimidade para liderar e conduzir a votação de uma tentativa de cassação de um mandato conferido por 54 milhões de votos de uma presidenta honesta. Deputados também observaram que em nenhum momento foram levantadas dúvidas sobre a honestidade da presidenta Dilma. Uma presidenta que não pesa sobre ela qualquer denúncia de crime, que tem uma trajetória honrada, que não tem conta no exterior. Uma presidenta que, em todos os lugares onde passou durante a sua vida, reuniu admiração e respeito. O deputado Alessandro Molon também contestou os argumentos do relator e disse ainda que, numa democracia, o afastamento de um presidente precisa de comprovação de crime de responsabilidade e que isso não existe no caso da presidenta Dilma Rousseff. Numa democracia, a medida mais grave que existe, a mais grave, é a desconstituição de uma decisão tomada pelo soberano, que é o povo brasileiro. Para desfazer uma decisão manifestada nas urnas, é preciso que não se tenha dúvida sobre a razoabilidade dessa decisão. Por quê, presidente? Porque esse é um fundamento da nossa República.
A votação do relatório na Comissão Especial da Câmara dos Deputados, que analisa o pedido de impedimento da presidenta Dilma Rousseff, está marcada para segunda-feira às 10 horas da manhã. Depois disso, o texto vai ser apreciado no plenário da Câmara dos Deputados. Ali, se 342 deputados votarem a favor da continuação do processo, ele vai ser analisado no Senado Federal. De Brasília, Ricardo Carandina.